É o jeito tosco de ele andar, seu jeito bronco de falar, o formato meio estranho dos seus pés. E apesar do banho frequente, tem um cheiro insistente. mas você pode estar certa que é um cara nota 10. Ele precisa de uns reparos nos defeitos que tem, Como sua falta de antena, sua queda por rena é um pouco antissocial também. Ele precisa de uns reparos, mas ouça por